Olá pessoal, mais um episódio da Dor com Amor. Eu sou Débora Louza, sou a fundadora de um projeto para mães atípicas e venho hoje estar com vocês com uma convidada especial. A nossa convidada hoje vai ser Roberta de Oliveira, de Brasília, direto de Brasília, Brasil para estar falando um assunto muito interessante. Mas ficam ligados, porque agora eu vou passar a nossa vinheta do nosso patrocinador, que é o PetSuit. E nós vamos estar com você já já. Então, voltando com vocês, eu vou chamar agora a Roberta Oliveira e é uma escritora, conhecia a Roberta, mas é uma pedagoga, e que ela vai falar um pouquinho dela, de tudo que ela faz em Brasília, uma mãe atípica, e nós estamos muito felizes de estar aqui, porque, gente, ela é premiada, quatro livros, várias premiações, ela vai falar tudo para gente, são livros para crianças, e estamos é, é, e também e, e também crianças autistas eu acho que mesmo os livros não tem separação porque nós fazemos inclusão todos eles vale para todos estamos falando diretamente da Flórida e aqui com a nossa querida Roberta fala para a gente Roberta como é, quanto tempo né desde quando você é uma pedagoga uma uma é escritora. Onde que isso tudo começou? Me fala um pouquinho de você, dessa história que a gente quer saber, essa história. Vamos lá. Primeiramente, gente, olá, prazer. É um prazer estar aqui, viu Débora? É... Eu fiz, eu fiz pedagogia, né? Comecei com pedagogia é, porque era a faculdade mais barata mesmo. Não tinha pretensão nenhuma de, de ser professora. Eu não gostava muito, mas era a faculdade que eu tinha condição de pagar. Então eu fiz. E aí eu conheci a pedagogia empresarial. Que é muito, foi muito gostoso trabalhar com pedagogia empresarial, que é uma pedagogia. Não sei se, eu, se você quer que eu explique um pouquinho, mas é a pedagogia Sim. que ela vai ensinar os profissionais, é um ensino corporativo, um ensino de empresas. Então, eu gostei muito de fazer apostilas, né, fazer vários cursos para professores, isso para mim foi super legal. E e Mas você fazia o, o, isso para a gente entender, porque me, eu gostei do assunto um pouquinho. Uh -huh. Então você preparava o speech para ele, o speech, assim, a, a aula ou alguma coisa? E direcionava isso. eles, né? Eu tenho vários cursos direcionados para formação de professores. Que legal, olha, isso, então é, isso é excelente, você não é só uma professora para criança, mas também para adulto, ser no, do profissional como é, é, professores, né, isso, te, isso. é onde que te traz essa carga toda, eu acho que você iniciou muito bem, né, já é, muito bem. A sala de aula me deu um trauma, fiquei três meses só em sala de aula, me deu um trauma, <laughs> lembrando que o problema não, não são as crianças, tá, o problema são os pais mesmo, assim, que eles, eles sempre culpam os professores. Então, a pedagogia empresarial entrou na minha vida como um presente mesmo. E aí eu fui capacitar professores. É, Cursos de educação socioemocional, porque eu sou coaching kids, e também de formação em educador é, socioemocional. Então, essa bagagem me, me trouxe, assim, um... um um amplo desenvolvimento, um, um amplo conhecimento e eu consegui ajudar outros professores a auxiliar essas crianças. Engraçado, tá vendo, gente? Todo quando você pensa que você tem um propósito na vida, o propósito ela talvez não era diretamente com as crianças na sala de aula, mas o propósito dela de vida era formar grandes profissionais com tudo aquilo que ela aprendeu emocionalmente e, e dentro da teoria de tudo, é levar estes professores a capacitá-los a tratar dessas crianças com maior cuidado, com maior atenção, com todo aquele, é, eu acho que o emocional também, né, que a gente fala, né, eu acho que. Nós devemos cuidar do, do físico, mas a gente também tem que cuidar da parte da mente, né? De, dessa Sim. estrutura de falar assim, não, eu vou fazer aquilo por amor, porque todo o trabalho que a gente faz, né, Roberta, tem que vir primeiro o amor naquilo que a gente vai pôr nele, né? Exatamente. E assim, é, a criança com o direcionamento de educação socioemocional ela consegue ter aprendizados muito melhores. Com então certeza. os resultados são melhores. Então eu acho super importante isso. E você me perguntou como eu comecei a escrever, né? Eu nunca quis ser escritora na vida, Débora. Nunca. Você nunca, nunca. quis ser? Olha só. É, eu queria ser. Por isso que Deus, Deus tira água de pedra, gente. Então quer pois dizer. É. Nunca imagine que você não é capaz e se ache incapaz e Deus transforma a tua vida com o que Ele tem de propósito para você. Sim, eu pensava em astronomia, eu tirava notas muito boas em física, mas em português não era legal. Eu me lembro que no oitavo ano eu estava estudando em Rondônia, porque eu nasci lá, vim para Brasília com quatro meses, mas com 13 anos eu voltei para Rondônia para ter essa experiência. E aí a professora de português mandou a gente fazer uma poesia. E eu só fiz um trecho. Eu fiz assim, não não quero ser escritora, nem tenho essa vontade, mas a minha professora não me dá tal liberdade. Só fiz esse trecho, levei um zero, óbvio. E assim, ficou gravar para mim, não, não quero ser escritora, não tenho a mínima vontade de ser escritora. Só que a minha mãe, ela tinha o sonho de fazer jornalismo, ser escritora, minha mãe tinha esse sonho. É, e aí, quando ela morreu em 2020, minha filha virou para mim lá no, no cemitério mesmo, ali na capela, naquele momento de velório, e falou assim: Nossa, mãe, minha avó sonhava em escrever um livro e ela não conseguiu realizar esse sonho. Aí eu ainda expliquei: Filha, dentro desse caixão não tem só o sonho do livro, tem várias outros sonhos que sua avó não conseguiu realizar. Mas se minha força voltar, eu vou escrever um livro pela tua avó só porque tu tá falando isso, assim, por desencargo de consciência. E aí, no primeiro final de semana que eu fiquei sem eles, né, que foram pra casa do pai, eu fiquei sozinha, eu escrevi ali uma historinha no, no notebook, uma hora e meia, é, num sábado. É, no domingo eu fiz uma planilha com várias editoras, é, não, não me interessava o nicho da editora. Eu fiz de várias editoras e na segunda feira eu encaminhei aquele original para todas as editoras que eu tinha feito a planilha. Sabe que, o que eu pensei? Eu não sou escritora, então eles vão me dar um feedback, tipo assim, olha, isso não é legal, aquilo seria melhor aqui, sabe? E o um feedback e através desse feedback eu ia aprender a ser uma escritora. Só para minha surpresa, na quarta-feira tinham 12 editoras é, respondido o um e-mail querendo publicar o meu livro. Meu Deus! É, assim, Ô, mamãe, hein? Eu sou mamãe. Já tô sabia surpresa. que ser uma filha escritora. Infelizmente, ela não pôde ver, né? É, Mas infelizmente, tá ela não pôde ver. Na verdade, eu acredito que de algum lugar ela Sim, tá vendo. com certeza. É. E aí, eu nem tenho esse livro para mostrar porque ele é o mais vendido. É o aniversário do leão e é conta a história de um leão, claro, ele, onde ele vai fazer aniversário é a primeira vez que ele vai convidar toda a floresta. Então eu foco muito no, nas habilidades de cada animal. Por exemplo, é, todo mundo quis fazer comprar é, o tecido, né, com o bicho da seda, porque ele que, que tinha uma loja de tecidos. A costureira era a dona Aranha, porque a Aranha é que faz as teias, né? Então, a, costureira é. da aranha. É, a onça, ela é muito. Como posso dizer? Ela é muito é, vaidosa, então ela decidiu fazer um desfile é, com todos os animais do reino. Eu até fiz assim, uma parte meio fantasia, onde a, a, o, a, o gato de botas era quem tinha a loja de sapatos. E aí, no meio da festa, o Tamanduá, que tem a língua grande, uhum. ele começou a falar mal de todo mundo. Ele falava do pescoço <laughs> da girafa, que era muito grande. Ele falava do olho da coruja, que era muito grande. Ele reclamava do bubum do vagalume, porque tinha luzinha. E a festa começou a ficar triste, porque todo mundo ficou chateado com as falas do Tamanduá. E o morcego, ele chegou atrasado na festa propositalmente, porque ele é um animal noturno. E nessa que ele chegou atrasado, ele tem a audição mais eficaz de todos os animais. Ele ouviu um barulho estranho na floresta. E aí ele conversou com alguns animais e falou: oh, "Tem alguma coisa acontecendo aqui". E aí a girafa, por ter o pescoço grande, <laughs> ela conseguiu, né, ajudar a águia, é... perdão, o vagalume, ele iluminou. iluminou. Com o bumbum dele. Uhum. E aí eles viram que estava tendo um ataque na floresta, estava tendo uma invasão. E ali eles se reuniram e a habilidade de cada animal, a diferença de cada animal, fez com que eles conseguissem prender os caçadores. Inclusive, os caçadores foram presos pelas cobras, né? as cobras que amarraram os pés deles. Show! É, foi tudo pelos Eu animais. Você já está contando mesmo. aqui e o pessoal vai ter que ir atrás do livro para saber toda a história. É, gente. Já queria levar estes livrinhos para os meus netos que, que né, moram na Itália. Já pensou? P pois então, sim, eu já tô, vou fazer todas as encomendas. Quero aqui, viu? Pois é. E essa é a história que eu menos gosto. Ah. Mas é a mais <laughs> vendida. Eu, eu não gosto muito dela, mas é a mais Isso, vendida. Você é difícil, hein, Roberta? Olha, eu não gostava ah, eu... De, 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 de dar aula, eu não gostava de escrever. Esse é o primeiro livro que eu não gosto. Ela é exigente, meu Deus. Eu e olha não o sou, talento, eu, gosto, Deus, eu Deus. gosto de fazer tudo, assim, com, com muito com muito foco, com muito propósito. E aquele livro eu realmente fiz só para honrar a memória da minha Mas mãe. Mas você então. viu o quanto que Deus foi maravilhoso com isso, que te mostrou, né, que... É, se não fosse tudo que você passou, o seu propósito não estaria aqui para ser essa escritora que você é e continuar sendo. Porque Sim. o talento, os dons que Deus dá, a gente tem que realmente né, é, tomar posse deles né, e fazer o que você está fazendo. Porque o pessoal nem sabe o quanto de, de premiações que você já teve. Né? Em tão um é... pouco curto tempo é curtíssimo tempo. Porque esse livro eu escrevi em 2020. Só que a editora achou melhor a gente lançar só em 2022, que foi quando acabou a pandemia. E aí, para minha surpresa, mais uma vez, a gente lançou na Feira do Livro de Brasília. E eu estava muito ansiosa com aquilo, era uma experiência nova para mim. Fui na Feira do Livro um dia antes, todos os lançamentos estavam vazios. O do Lázaro Ramos era o que mais tinha pessoas. Lazaro Ramos é um ator global, né? Ele é conhecido. Uhum. E tinham 12 pessoas. Eu falei: pronto, o meu não vai ter ninguém. Aí eu falei: Vanessa, tu é obrigada aí, que é minha filha, né? Everton, você é obrigada aí. O dono da editora vai. Vou ligar para minha amiga Ananda, que ela vai ser a. Ela foi a. a... Como eu digo? Ela... ela que fazia as perguntas para mim durante a... o lançamento. Então, eu falei, então já tenho cinco pessoas. Tá legal. Do Lázaro foi 12, minha vai ter cinco. Geralmente, é. os amigos mais perto, eles não, não acreditam quando a gente faz alguma coisa, né? É, é e assim, todos os meus, a maioria dos meus amigos, eles trabalham com estética. E o meu lançamento foi no sábado. E é o dia que tem mais trabalho com estética. Então, você assim, não estava contando presença de amigos. Ninguém. É, <laughs> não contava. Gente, foram mais de 100 pessoas para o meu lançamento. Meu Deus! Todos os meus amigos foram para o lançamento. Eles reagendaram tudo, foram para o lançamento. Porque, assim, eles eles acharam o máximo o teu amigo escritora, sabe? Então, foi muita e gente. fora, sim os seus amigos, o resto onde que estavam sendo convidados para o lançamento de um livro infantil? e houve E foi esse punhado de gente ou foi só pessoas que você convidou? Não, o que acontece? Eu, chamei um, eu falei, cara, eu preciso de alguma coisa para chamar a atenção da galera. Aí eu fui e contratei uma moça para se fantasiar de leão. Então, eu tinha um leão ali no meu lançamento. E eu coloquei os meus filhos para entregar um balãozinho com aquele palitinho. Não sei se vocês conhecem. Sei. Uhum, muito. É, é, eu comprei um pacote de balão de safari. E aí os meninos entregavam, ó, oh, vai ter lançamento, viu? lá e falava o número do estande. Então lotou. As crianças ficaram todas sentadas no chão porque não tinha espaço. É, as cadeiras ficaram todas lotadas e ainda tinha uma galera em pé ali assistindo. Que show, adoro. Foi. Adoro. Aí, que que eu, fiz? eu contei a história. Só que eu falei assim, e agora quem quer saber como que eles conseguiram salvar a floresta? Aí as crianças todas, porque eu também sou contadora de história, né? As crianças todas, eu, eu. eu falei, então para saber, a gente é tem que boa. comprar um livro para a gente descobrir. E aí logo veio uma fila que eu também não esperava, e nós vendemos muitos livros nesse dia, e eu tinha que autografar, eu não sabia autografar, eu não sabia o que escrever, mas <laughs> deu tudo certo. E aí, no ano seguinte, 2023, o meu filho falou assim, mãe, que foi o ano passado, né? Por que, que você não faz um livro agora sobre mim? O seu autista. É, é, o meu autista. Aí eu falei assim: então vamos lá, vamos escrever um livro sobre você. Agora eu tenho um livro aqui, que é esse: Os T's de Tom. Vou colocar aqui no meu rosto: <laughs> Os T's de Tom. É, e aí, por que os T's? Porque são os transtornos que ele tem, né? TPAC, TDAH. Os T's de Tom. Isso. Isso. É o nome o... dele é Everton, então eu usei só o tom. Apesar que a gente, a gente não chama ele de Legal, bom. e te, você pôs o T, porque são os transtornos. Os transtornos. Máximo, Sim. máximo. Tá vendo quanto ela é talentosa, gente? Só que assim, eu falei assim, ó, o outro. Tudo Estrategista diferente. também, adoro suas estratégias. Pois é. O outro, é, como eu não, tive, eu não investi nada para fazer o primeiro livro. Livro. Fui tudo da editora. Então, assim, a editora escolheu o ilustrador. Claro que passava por mim. Mas eu ficava constrangida em falar, ah, não estou achando legal isso, porque eu não estava pagando nada. Então foi tudo mais. Geralmente é todo. difícil isso. Eu, como ONG, eu sei. Que você depender e não está pagando, por isso que a gente procura patrocínio para poder estar tá podendo ter estes profissionais com a gente, que a gente possa, né? Aham, uhum, mas assim, assim eu não paguei nada, não tive nenhum. Ser o melhor. Uhum. Eu não tive patrocínio nenhum, realmente foi tudo da editora. Eles me mandavam e eu aprovava tudo. Falei, tudo, tudo ok. Ah, né? ótimo, eles foram tudo maravilhosos, tudo hein? É, foi tudo perfeito. E aí, beleza. É, fui para a primeira Bienal da minha vida. Não, tá, lancei o. Aí fui para o de Tom. Aí eu vou falar sobre os transtornos e eu vou ensinar nesse livro. Eu Quero que seja um livro que a família leia junto. Eu quero que seja um livro onde eu explique cada transtorno. Eu quero falar daquele baque que dá na família quando tem o diagnóstico. O luto, né? Quero, é, e quero mostrar a evolução após as terapias. Só que aí, esse livro eu ia pagar para fazer. Eu falei, esse livro eu vou pagar para fazer. Eu estava trabalhando no jornal, recebia muito bem. Eu falei, eu vou pagar porque eu quero escolher o ilustrador. E eu quero que seja um ilustrador autista. Olha porque que maravilha. Além das minhas palavras, eu falo que você é estrategista, também. Você botou o leão lá, você botou o pessoal para poder entregar. Agora você está colocando dentro do livro um autista para poder. Então isso. isso que é, meu Deus! A gente tem que passar, não ficar só na. na, na ah, não vou só escrever para. Você, você tem estratégias. É, é legal. Porque eu, gosto, eu, eu tenho um negócio comigo. Só para fazer alguma coisa, eu gosto de fazer bem feito. Eu gosto de fazer Sim. com propósito. Eu não gosto de fazer nada ao léu, sabe? Tem que ser tudo com propósito. Então eu falei: "Não, já que é para fazer, vamos fazer bem feito". Aí conheci um ilustrador autista, que é o Arthur Barros. Maravilhoso, ele também é escritor. E ele foi, e, e sem a foto do Everton, ele fez o tom e eu falei: "Cara, muito parecido com o Everton, já, já gostei". E aí ele contou, colocou toda a historinha, né? Porque o Everton, quando era menor, ele separava os carrinhos por cores. Ele não tinha interação com, com as crianças. É, por exemplo, para assistir um culto, eu não conseguia com o Everton, era muito difícil. E eu era ministra uhum. de louvor, era muito complicado, porque o, o som atrapalhava ele. Ele ficava muito nervoso. Para ele, é, o som complicado. era um monstro. É, uhum. A sensibilidade auditiva dele. Só que eu não tinha noção disso, né não sabia o que era. E aí, ele dormia na sala de aula. A professora perguntou para mim, mãe. Fizeram uma reunião na escola. Mãe, ele, ele dorme em casa no horário certo? Eu falei, gente, ele dorme um super cedo. É, quando ele Ainda tá bem, em casa... né? Porque tem uns que não dormem à noite, né? É Não, ele dorme tranquilo. É, quando ele está em casa, ele não dorme à tarde. Ele estava à tarde. A professora, pois é, porque aqui ele faz o dever rápido, quer terminar rápido, e ele vai dormir. Olha. Então, acho melhor a gente procurar um neuro para ele lá, beleza. Então vamos procurar o um neuro para Everton. E nessa época é eu, pensado... eu não tinha ouvido falar ainda que procurar o um neuro porque dormia muito. Eu fui hoje pelo TDAH, foi tudo de não ter foco, de não ter, não parar um minuto, né? Interessante. É, mas, porque, maneira, eu um acho neuro... que foi também de Deus, né? Delas de ter Sim. tentado, sensibilizado para poder realmente te falar para procurar o um neuro. Olha que bacana. Sim. E aí também teve a questão da pandemia. Que quando fazia aula coletiva online, eu nem levava ele, porque ele não entendia nada e eu tinha que reproduzir a aula da professora. Então, acho que juntando esses, essas duas Correto, questões, né? é, aí eles pediram para procurar um neuro. Eu fui ao neuro, a gente fez vários exames. O coração do Everton era muito acelerado, às vezes ele acordava à noite com o coração muito acelerado. E assim, meu avô morreu com um problema de coração. Minha mãe morreu é, com um problema de coração. Então eu falei, vou procurar. Tanto que qualquer coisa que tá no meu coração, eu já vou logo fazer um exame para ver se tá tudo certo. E aí levei, ele fez vários exames e não deu nada. A neuro falou assim, não. Então a gente vai passar ele para fazer uma avaliação neuropsicológica. E muitas famílias não sabem o que é uma avaliação neuropsicológica. E eu explico isso no livro que é a avaliação, que ela demora, que, são que livro ótimo, gente, para gente ter. E para as pessoas que falam assim: ah, eu tenho um filho. Antes de ter um filho típico, tá falando em engravidar, tá pensando? Isso é uma forma de você divulgar mais que as pessoas tenham entendimento. Porque vai que aparece, você tem como socorrer aquela pessoa, ou talvez também fazer parte da tua vida, porque ninguém tá livre disso, né? Isso. Tem uma projeção, Débora que para 2000 científica, tá? Para 2050, 50% da população é autista. Então a gente vai ter um problema muito grave, a gente vai ter um problema de saúde pública, a gente vai ter um problema educacional, e não é por causa dos autistas, é porque nós não estamos preparados para isso. Sim. Então, é, nesse livro eu explico tudo, porque às vezes a pessoa pensa: avaliação neuropsicológica vai, sei lá, fazer uma lavagem cerebral no filho? E eu me explico: são testes e tal. É, no livro eu mostro, eu explico certinho, e ele até fala assim: avaliação neuro o quê? Aí eu falo: neuropsicológica, e aí a gente explica certinho não sei se vai dar para ver legal Acho tá que... tá dando é, tá dando para ver não as letras mas a gente vê que é, é mas... bem escrito né não é só de desenho é, aqui... ele também é um livro que você pode colocar na cabeceira da cama e ele ir aprendendo né também com a família Sim. com as crianças com os amigos na escola é aí, esse é o objetivo que a criança vai ler na família a família vai entender não só uhum. famílias neuro neurotípicas né é, todo, todo tipo de família, porque. Todo tipo de família, pode um ocorrer com o sobrinho, com a pessoa mesmo, né? E que tenha uns. Um quantos de dor com amor, assim, que quando chegaram até mim, por conta de um podcast como esse, ou uma live que eu faço, ou um post que eu ponho, e mostrando as características de um autista, depois vinha um monte de pergunta para mim, de mães, olha, meu filho tem mais de 50% do que você falou. E aí, é. na mesma hora procurar recursos. É isso que a Dor com Amor, né? Aqui na Flórida, tem também no Rio de Janeiro. E vamos abrir em Brasília. Você vai ser nosso embaixadora em Brasília? Vou, você, você, Vou representar <laughs> o máximo possível, viu, gente? Olha, gente, nós estamos aí conquistando o coração de uma escritora maravilhosa. Ela vai falar daqui a pouco dos premiações dela. E Vou. que a gente tá assim com toda a força para que ela seja uma embaixadora da Dor com Amor. É, no, em Brasília, vamos fazer muitas coisas maravilhosas e ajudar essa mãe aí, vocês que têm aí, olha, é, escolas, ofereçam livros dela, que é maravilhoso, é, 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 distribuição né, de livros, presente, meu Deus, como é lindo, for, ponça seus filhos para poder lerem, tirar um pouco da tela. Isso é muito importante. Meus netos adoram livros. Então, quer dizer, para mim seria uma maravilha eu ter esses quatro livros para levar de presente agora, mas nós vamos estar tendo aqui nos Estados Unidos para distribuir, se Deus quiser, né? E também vocês podem procurar no, no Amazon em breve, a semana que vem, tá? E no Brasil já está no Mercado Livre, Mercado. né? Uhum. Mercado Livre você tem que procurar por, por é, Roberta Oliveira. Escritora, Isso. não é assim? Isso. Mas vocês também podem entrar no meu Instagram, que lá tem o link. Certinho, Isso, no Instagram é. também tem, e que tá aí, o Instagram vai ficar aqui anotado, da Roberta. Pode uhum. me procurar, o pessoal dos Estados Unidos ou de qualquer lugar que estiver nos ouvindo, se ficar mais fácil, que nós vamos direcionar essas entregas, né? Dos livros, né? Para todo Sim. o Brasil, ela já entrega, e agora também aqui para os Estados Unidos ou para qualquer outro lugar que esteja interesse, né? Porque pelo visto você já ter... passou por muitos lugares, né? Já, em breve vai ter também, é, já está em tradução para o inglês e para o espanhol. Olha que show! Nós vamos fazer o um lançamento aqui nos Estados Unidos. Ah, bora! Bora, Porque me você leva, Débora! Uma... Você vai ser a nossa embaixadora de Brasília. E também a gente te traz como a Dor com Amor, ou embaixadora, se Deus quiser, para fazer esse lançamento. Inglês e espanhol, que aqui a comunidade da Flórida é também dividida, 50-50 quase, de inglês sim. e espanhol, né? E daqui, minha filha, todo todo lugar, onde que for, você estando dentro do Amazon, todo mundo vai poder adquirir os seus livros. Mas o lançamento, vamos combinar é de ser aqui, hein? Aí, logicamente, né, que eu sou produtora, mas a gente faz um segundo lançamento aqui nos Estados Unidos, né? Ah, eu vou amar. Então, vamos sim. <laughs> E aí eu falo, falo nesse livro aqui tem a mãezinha chorando não sei se dá para ver gente desculpa meu telefone tem a mãezinha chorando é... e aí depois ele vai mostrando onde ele encontra a liga dos profissionais está mostrando certinho tá tá a liga dos nacionais, né, onde tem o neuro aqui, o psicopedagogo. Então você faz tem... todo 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 um acompanhamento até o final, né? Isso, isso. Aí eu mostro depois a evolução dele, é, depois que ele conhece. E esse deixar bem claro ele... aqui, gente, é quando você recebe um, uma um laudo é legal, de autista, é, que não que não fala, que tem várias dificuldades. Gente, o autismo não tem cura, mas tem sim tratamentos e tratamentos maravilhosos hoje. Até aliás, é o nosso patrocinador, que é o PEDSUT, é, faz um trabalho de, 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 de é, terapia é, comportamental maravilhosa. Então quer dizer, tudo isso a gente tem vários é, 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 tipo de terapias, né? Fono, um monte de terapia. Então quer dizer, se você e não adianta você só ir buscar esses profissionais. As mães têm que aprender também a lidar e também ser informadas do que buscar, porque fica mais fácil, porque não tem nada mais é, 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 real do que a mãe conhecer o teu filho. Não adianta Isso. que as outras pessoas, se você também não souber a, trabalhar com as necessidades deles diariamente e saber falar para o profissional como ele é, né? Isso também Sim. é importante. Então, Sim. você lendo esses livros, estando aqui escutando a gente, é, participando desses grupos de apoio, como vai ter agora, Dor com Amor, é, no, em Brasília, porque a gente cuida das mães, sabe? Nós cuidamos de poder dar empoderamento a elas em todas as coisas: nas falas, nas questões, nas perguntas, no bem-estar, na autoestima, no trabalho, em tudo que se vê, porque a mãe precisa ser forte. Eu falo. Que eu coloco o boi onde ele tem que ser, não o carro na frente do boi. O boi é a mãe que, que que tem que ter a estrutura e os músculos, a mente, a tudo para poder carregar essa carga pesada, gente. Ser mãe é uma carga pesada, tanto é, atípicas sim. como típicas. Não é fácil, porque hoje a gente aprende com as mães atípicas. Porque, se as mães típicas estão deixando os filhos com as babás que não têm instrução, ou que estão tá só nas telas de comuni... vendo tela, e também não preparando eles para um futuro, é a mesma coisa de você ter nascido típico e virar uma pessoa com, com problemas futuros de droga, de várias coisas, de roubo, disso, aquilo, barará, prostituição porque você não educou. E as mães atípicas, elas não têm onde se pegar porque eles receberam uma pedra bruta que vai ser lapidada e ela vai virar um diamante lindo depois então há desenvolvimento você sai de um level 3 para o level 2 para o level 1 de suporte e você vai ter um filho que, que dependendo das comunidades deles vai, vai ser cada dia melhor Há outros logicamente depende das comorbidades né E que é. tudo isso tem o um porquê então vale. eu acho que é isso. Isso. Então, nesse livro, eu mostro que, com acompanhamento correto, que não sou eu quem vou dizer quem, qual é o acompanhamento correto, mas com acompanhamento correto, é, o autista, ele pode se crescer. E por isso, eu escolhi, escolhi um ilustrador autista, porque eu tenho a prova, a prova viva. Sim, e aí, é lógico. Veio, Você vive. E aí, isso, eu vivo. E o outro e livro? Aí veio, não, aí veio esse ah. primeiro troféu. Uau! Eu não sei falar inglês, então vocês vão ter que falar por mim. É, é, tá, é Boston? Isso, Boston Arts. Bo Boston Arts, Latin Word. Uau! Você, você recebeu em Boston? É, do, não, da não consegui para Boston. Eu não consegui para Boston. Ah. Aí eles enviaram para minha casa. Que isso, gente! Olha o que ela ganhou da língua latina em Boston. Sim. Que parabéns! Eu então, quer dizer um título internacional? Porque você já tinha transição. recebido algum no Brasil antes? Não, nunca. Você começou a receber as premiações internacionais? Internacionais. Isso. Maravilha! E o primeiro livro você recebeu alguma premiação? Não, não recebi. Gê... Olha que, olha que como que as coisas é. É o que mais vende, é o que ela mais gostou, menos gostou, e é o que mais vende e ela não ainda recebeu honras para este. Então, ela recebeu do autista, que é maravilhoso, porque isso serve para todos, numa forma, né? De aprendizado. Tem uma, história, tem uma história muito interessante sobre propósitos. que Quando eu lancei o meu livro Aniversário do Leão, eu sou uma autora desconhecida, né? Eu passava em frente a uma livraria, não sei se eu posso falar o nome da livraria. Posso? Por mim? Então tá bom. Pode. Eu passava em frente à Leitura, que é uma das maiores livrarias aqui do Brasil. Toda Quem sabe que a leitura, me... leitura não vai ver nosso podcast patrocinar você ainda? Leitura. Me <laughs> Isso. Mostra Aí, pra Toda ele. vez que eu passava em frente à Leitura. Vamos eu... marcar a leitura aqui. Vamos. Toda vez que eu passava em frente à Leitura, eu falava, cara, um dia no livro vai estar aqui meu livro vai daqui, meu sonho é entrar na leitura e ver um livro meu, ainda que 90, mas que esteja ali, que eu veja na que tem na prateleira um é e aí quando eu fui lançar os textos de Tom, é... a Felíbia que estava mudando de data todo o tempo, estava muito complicado, é... e aí a leitura, o pessoal da leitura me ligou, de um shopping aqui, falando: oh, a gente tem seu contato, que você é contadora de história, a gente tá com um projeto aqui de contação de história todo sábado, e eu queria saber se você tem disponibilidade no sábado tal para vir fazer contação de história. Eu falei: tenho, mas. É... Aí eles falaram: a gente paga tanto e tal. Eu falei: beleza, mas eu quero fazer um, um acordo com vocês. Eu quero que meus livros estejam aí para venda, e eu quero fazer o lançamento do meu livro Esteja Tom aí. Aí eles toparam. Eu fiquei assim maravilhada. Eu falei, ah, queria tanto o livro meu na leitura. Agora eu tenho dois livros na leitura e ainda estou fazendo um lançamento aqui na leitura. Nossa! Então, eu fiz o um lançamento do Seja Tão lindo. Foi, eu fiquei assim muito encantada. Falei, cara, Deus me ouve muito, porque não é possível. E aí eu fiz o um lançamento lá na, na leitura com meus dois livros. Tem até a foto disso no Instagram, que eu falei, eu pastava na leitura e eu queria lançar meu livro na leitura. Eu queria é bom. um livro. Na prateleira e conseguir lançar. Que bom. E aí, eu recebi esse primeiro prêmio e meu filho foi e falou assim: mãe, é, a senhora podia fazer agora um livro, né? Onde eu sou um herói, porque a senhora sempre disse que meu sorriso é de cura. Gente, vocês estão vendo que ela é o gás dela é, é, é os filhos pedindo para ela fazer algo. É E é ela obedece ela. os filhos, porque isso aí é a palavra de Deus, ela escuta e aí ela faz, e dá certo. Sim. Que máximo! Então, não é da sua cabeça, é assim, eles falam não. e você faz. É. Aí eu falei assim, filho, como é que eu vou fazer um livro que você é, é, é herói? Ele ama mãe não sei, a gente coloca que eu sou herói por causa do meu sorriso. Aí eu falei, não, acho que você é herói você ser autista, você é herói por outra coisa, no caso do autismo. Aí ele, o quê? Eu falei, você é muito criativo, Everton. Eu vou colocar como seu superpoder a criatividade. Sim, mas você sabe que o autista tem superpoder. Olha que maravilha. Sim. Eu acredito muito nisso, tá, gente? Lógico, quiser, mas todos, porque diferente. nós temos também os autistas que são gênios, né? Que estão aí fazendo coisas maravilhosas. E todo autista, qualquer level, tudo, ele tem o superfoco dele. Ele tem da criatividade. Você tem que estimular aquilo e dar, porque é maravilhoso a Olha, sensibilidade Elon deles Musk. o amor e essa e essa fase de realmente eles são Elon Musk sim que é o dono do Twitter é Jim Carrey que para mim é um dos maiores atores ele é autista também então assim aí eu, eu, eu acho que eles têm superpoderes lógico que tem nossa imagino eu, eu mandei para algumas editoras de novo e nessa que eu mandei para algumas editoras, eu recebi um não assim, de uma editora de uma forma meio bruta, falando que eu falando que, eu falando sobre que o autista era um herói, eu ia machucar as famílias, porque eu ia estar tá, é, menosprezando a dor delas. Mas não era Ai, isso que eu queria. Assim, eu vou lançar do mesmo jeito. Mef, você que... é uma mãe atípica? Como é que eles falam isso para uma mãe atípica? A coisa então. que a gente mais ama é ver quando o filho, pela pequena coisa, igual uma mãe atípica, quando começa a falar as primeiras palavrinhas depois de seis anos, sete anos, e fala mamãe, aquilo já é uma vitória. Sim, dizer, já é um superpoder de dizer... dele não falar nada e depois começar a falar, não é um poder? É, sim. E, assim, e ainda todo... mais desenvolvendo na pintura, na arte, na, na música, é, na computação, na, em todos os vários é, focos e, que eles têm. Então, o Everton, por exemplo, se você mandar ele fazer um texto, já era. Ele não vai fazer. Agora, você pode falar o cálculo que for, que ele faz de cabeça rapidão. Já pensou? Ele faz de cabeça rapidão. Agora vem aí, vai pegar aquelas pessoas, e muitas vezes acontece isso aqui na América, assim, a gente fala, é, a gente, nós viemos né, português, né? E uhum. sabemos também o espanhol, que acaba você integrando o espanhol, e o inglês, uhum. né? O inglês meio é, que a gente chama de broken English, né? Meio quebradinho. Aí depois o americano começa a falar que ah, mas você não fala o inglês bem, eu vou suposto. Aí você fala assim: mas você fala português e espanhol? Não, né? Então eu acho que eu já tô de vantagem, que eu falo três idiomas e eles não falam, né? Então quer dizer, para tudo, gente, não tem essa. É que quando você não sabe uma matemática e eles lá, o americano pode ter outros, outras atividades melhores do que falar a língua. Mas quando você não tá bom na matemática, mas você tá excelente sendo uma escritora, ou que você não é bom em alguma coisa, mas destaque em outra, tá tudo bem. Você não precisa Exatamente. ser tudo. É, ninguém é bom em tudo. Ninguém. Não, e também quem é bom em tudo não é bom em nada. Exatamente. E aí eu fiz esse livro e eu decidi colocar mais personagens. nesse livro não queria falar só mais do Everton. É, eu fui e fiz aí. Tá aqui. Os heróis de Capa Azul. Já tá. E deu pra ver? Sim. E, como eu digo, eu sempre tenho um propósito, né? Eu só faço as coisas com propósito. Aí eu coloquei é, cinco personagens, sendo quatro homens e uma menina. Por quê? Porque hoje, a cada cinco autistas, uma é mulher e quatro é homens. Então, eu já Olha queria só. dar um ensinamento logo de capa. Vamos correr um pouquinho, porque nosso tempo já tá ficando curto. Ai, desculpa, a pra avisar. Avisar. Tá, desculpa. Só para te avisar. E aí eu fiz esse livro, falo sobre superabilidades. É, e nessa clínica que a, a profissional ela vai focar nas superabilidades dos autistas. Lancei ele na Bienal do Livro de, da Bahia olha agora isso. em 2024. Uhum. E aí eu comecei a ser convidada para tomar algumas, algumas posses então, e algumas honrarias. A primeira foi essa. É, Jesus, olha só! Da mão, de Portugal uau veio eu fiquei super feliz essa eu não fui a Portugal receber também eu, eles me mandaram e eu fiquei super feliz já porque assim me achando internacional no... mulher internacional aí me convidaram para fazer parte da academia de Letras do Rio Grande do Sul hum, que show lá fui eu colocar mais pertinho aqui tipo não daí. foi no meio é no seu rosto isso certo isso. Tá dando brilhinho, né? Isso, mas tá aqui. Tô bem. da que linda. Parabéns! Do Rio Grande do Sul, aí depois eu recebi um outro convite que eu achei muito legal. É... Que eu ia receber uma honraria em Porto Alegre, que é de... o troféu Fernando Pessoa. Ah, eu oh. comprei passagem, comprei tudo, só que foi bem no alagamento. No dia da minha passagem fecharam os aeroportos Eu não consegui viajar. Cinco horas antes da, do voo foi cancelado. Oh, mas também enviaram a Mas você casa. recebeu? Sim. É esse? Que... Ai meu Deus! Ai meu Deus! Você está vendo quem quer embaixadora lá em Brasília? eu gente, vamos fazer essa mulher ficar é. conhecida no mundo inteiro. Porque internacionalmente é. ela já tem tudo para ser conhecida no mundo inteiro. Sim. Todas as premiações são internacionais e agora algumas do Brasil. Sim. E aí, a última, que foi a que mais me impressionou, não desmerecendo as outras, mas foi a que mais me impressionou. Foi então, um convite que eu recebi para tomar posse é no Núcleo de Artes e Literatura de Portugal, que é a mesma academia de letras. É porque tem nomes diferentes. Hum. E eu falei, não, gente, é o segundo de Portugal, vai eu tenho que ir. Fiz vaquinha online, é, fiz tudo que você imaginar, porque eu não tinha condições de ir. Fiz tudo que você imaginar para eu conseguir ir. É, o pastor Anderson Silva, que é daqui de Brasília, ele tem um projeto com mães de autistas também. É, ele dá suporte para essas mães, ele cuida de quem cuida. E ele viu o meu post de vaquinha, ele mandou no meu, meu direct, você viaja quando? Quando que é a sua viagem? Eu falei, pastor, daqui a 15 dias eu tô sem dinheiro. Ai, que lindo. Falou, Deus tocou o coração, meu Deus. Foi. Aí ele, tô dando sua passagem e me deu. E aí eu falei no grupo da família, né? Aí todo mundo, parabéns, parabéns. Aí um primo meu falou, gente, parabéns, não paga a conta, vamos começar a depositar dinheiro na conta dela. E começou, a vaquinha deu certo e eu fui para Portugal. Tomei posse na Academia de Letras de Portugal. <laughs> Gente, que orgulho! Eu fiquei super honrada, assim, fiquei muito emocionada. E para eu tomar posse, eles me convidaram para escrever um livro e lançar este livro lá na posse. Então, eu lancei meu último livro. E que você vai lançar ele lá? Eu lancei ele lá já na posse. Já? No dia da posse. A gente tinha é marcado de lançar a Débora numa escola pública, porque aí era certeza que ia ser muito vendido. Só que na sexta-feira que eu ia lançar, a gente chegou na escola. A escola estava fechada em Évora porque os professores, os professores não, os, prof... os outros profissionais da escola entraram de greve. Hum. Então não rolou o um lançamento. Aí a dona da editora falou: "Não, Roberta, então amanhã na hora da posse a gente vai fazer um lançamento simbólico, mas já sabe que você não vai vender porque só vai ter adulto, vai ter só representantes é, políticos, então não vai ter venda." Beleza, aí nós levamos 10 desse Isso aqui conta a história De um vilão que tirou as cores de Colorilândia, então ele, A cidade ficou bem triste E é um livro de pintar Então a própria criança Vai devolver as cores e vai destruir o vilão Que show ah, não, A pois Martina é. moraria esse... Meus netos adoram Pintar o Matheus e a Martina Pois é, aí eu lancei Esse livro lá e na minha posse eu expliquei também que eu não queria ser escritora, que eu fui escritora uhum. por causa da minha mãe e então. tal. E aí recebi uma nova é, honraria, que eu também não estava esperando, que é a Honraria, Honra ao Mérito Flor Bela Espanca, que é essa. Uau! Recebi lá durante a posse. E quando terminou a, a, todo o rito. Tinha uma fila enorme de políticos uhum. e da galera que foi para comprar o meu livro. Olha que bênção. É. Aí a dona da editora falou assim: Roberta, eu só trouxe 10. Você ah. enrola eles aí, você fala que tem que autografar todos, porque é preciso. Devagarzinho. É, e eu vou pra ela buscar. Lá... É, para ela buscar. Aí ela pegou mais livros, a gente vendeu mais 50 livros e foi super legal. A assim, seu sucesso. Foi. Aí eu não fui sei. pro Brasil. E fiquei lá cinco dias, se não me engano. Agora três, você está indo para onde? Que eu tenho que correr. Tá. Agora eu fui convidada para tomar posse na Academia de Letras de Buenos Aires. Vou, dia 31 de Gente, junho. Gente, de Buenos hoje, Aires. Dia. Mas põe aí que eu vou colocar nas chamadas. Eu quero ver o Pix porque nós temos que ajudar essa menina aí para onde ela quer e trazer esses livros e fazer. Ela tá precisando, vai. Porque Tem eu mesmo. sei como é que é artista. O artista não é fácil. Tá. É o 55 que é o código do Brasil, 6199434 2566. 2566. Isso. E como eu tô sem condições, né, de de arcar eu decidi vender flores nos bares. Então hoje eu vendo flores nos bares noturnos aqui de Brasília e vendo os livros também. E eu tenho me impressionado que eu tô vendendo mais livros do que flores nos bares. As pessoas têm se interessado. Eu muito. falo que ela é estrategista, gente. Eu fiquei tão apaixonada quando ela me falou que ia vender flores aí no Brasil, ou sei lá, em vários lugares, poder falar assim: "Nossa, mas você escritora com tanta premiação vai vender flores?" por uma necessidade ela não tem o apoio do, do, do ex-marido hoje estava até era para eu ter feito a live mais cedo ela estava até com advogados no juiz para resolver problemas todo mundo tem problema todo mundo está passando por dificuldade e aí quando ela me disse eu fiquei encantada porque aqui nos Estados Unidos todo o trabalho ele é bem é, bem remunerado respeitado e nós assim a funcionária come na mesa com a gente, se vier fazer uma faxina, não tem esse negócio de falar, ah, porque meu filho, quando estava estudando, foi ser garçom, porque aqui é muito bacana você for os filhos desde novo trabalhar. E a estratégia dela me, me tocou o coração, porque com, com vendendo flores, ela está mostrando os livros, está vendendo mais livros, conhecendo pessoas maravilhosas por aí. E eu é. sei que Deus vai fazer grandes coisas na sua vida. Por isso que eu Amém. deixei o Zé, eu não faço. E... e se quiser, eu faço de novo, whatever. Eu acho que todo mundo tem é que ajudar mesmo. É... E faço e vou fazer. <laughs> então, eu quero que você seja, assim, muito abençoada. Espero Amém. que a gente, com a dor com a mãe também, possa te te dê também alegria e poder você falar com essas mães, mostrar esses livros, mostrar o quanto você, é, trabalhando com o que você trabalhou, ensinando essas mães dentro da, da, do, da empresarial, mas você fazendo agora com as mães atípicas, ensinando elas o caminho, que é isso que é a sua profissão, sendo uma, uma profissional que você é, que se mostrou. Eu acho que tem grandes futuro, é um prazer grande sabe, estar tá com você, e te conhecer e conhecer agora o público meu aqui dos Estados Unidos de onde nós estivermos porque nós estamos na TV Flórida e a TV Flórida é bastante conhecida aqui e uhum. nós vamos estar no canal hoje às seis horas live que seria dentro desse programa e que vocês podem buscar na TV Flórida, TV Flórida Estados Unidos, U.S.A dentro da dorcomamor.com e também com a Roberta Oliveira. Vocês assistem que nós vamos estar marcando bem essa live para vocês, esse podcast maravilhoso aqui. E, e eu estou muito contente, tá? Muito contente de estar fazendo parte da sua agora da sua história, deste novo começo. E nós vamos cada dia mais estarmos juntas. E, gente, eu tenho que dar uma notícia antes de você falar o seu o seu, a sua despedida. Eu estou agora, nosso... É, vou entrar de férias um pouquinho, mas não vai. Vai continuar os meus podcasts, pode ficar ligados. Mas dia 21 de setembro, vamos estar na feira Expo, Brasil Expo USA, que é uma feira de brasileiros, porque tudo que eu faço dentro da comunidade autista, eu faço inclusão. Então, nós estamos numa feira comum, uma feira que vai estar bastante gente, não é só para autistas, porque eu acho que se a gente quer ensinar. A sociedade, nós estamos tá, no meio deles. Então, eu não Exato. faço só congresso para autistas. eu E quando eu faço congresso, eu faço com as crianças também, assim, mostrando. Inclusão é isso, você está junto aonde todos estão. Então, nós estamos lá, nós vamos ter palestrantes, dia 21 das nove às, às ao meio-dia, e vai ser live, que você vai poder fazer inscrição. Vai ser um preço super em conta, porque quem for nos nossos congressos e também, né, é entrada franca, eu não cobro de mãe atípica, gente, aqui é entrada franca, eu preciso mostrar, se quiser os patrocinadores me ajudam, mas não vão ser mães que tem tantas dificuldades como você que vai pagar com ingresso, tá? Não vai pagar, como nós temos um custo muito grande para poder fazer isso online, pela Hotmart, Vai ter um custo muito em conta que o brasileiro ou de qualquer lugar do mundo vai poder pagar. Para entrar e assistir Três Horas com os melhores especialistas de autismo dos Estados Unidos e traduzido em português e também a nossos profissionais maravilhosos que estão aqui há 20, 30 anos. Eu tenho nomes maravilhosos para vocês. Mas eu vou deixar na curiosidade, porque vocês vão buscar depois no Dor com Amor, que eu vou estar divulgando todo esse mês e vocês entram correndo para poder fazer parte. Então, era este, né? E agradecer a todo mundo que está aqui, que vão ver este podcast e chamar os patrocinadores. Para nós, Dor com Amor, e também para Roberta. Roberta, agora fala você, e que você quiser agora despedir, falar alguma coisa, ponteia aí pra gente, para a gente estar tá despedindo esse dia lindo. Primeiro, desculpa, porque eu falo demais. Não, foi Se ótimo. Eu... Você explicou gostoso. Ah, então tá bom. Segundo, eu quero agradecer a todo mundo, dos bares mesmo, que tem comprado meus livros. Eu tenho encontrado muitas histórias de mães que receberam o um diagnóstico agora. É tipo, ah, eu recebi o diagnóstico, eu tô bebendo aqui pra esquecer. E você vai ter a dor mães... com amor pra ajudá-las. Pois é, e muitas mães começam a chorar. Às vezes, é a maioria das vezes. Eu dou até a rosa para elas nem compro, eu falo toma, para para aquecer um pouquinho o seu coração. É, mas é isso. Eu quero. Hoje eu estou desempregada, né? Então as flores também estão me ajudando nisso. Mas eu quero agradecer muito Débora, a oportunidade de ter vindo aqui falar com você, a oportunidade de mostrar meu trabalho pessoal da Flórida. E de verdade, hoje eu vejo que meu caminho é a escrita. Sou graduanda hoje em jornalismo e eu espero realmente conquistar o mundo. <laughs> agora você eu sou já volta, conquistou já. com todos esses <laughs> títulos, todo mundo tem que botar tapete vermelho agora para você, minha querida. Pode Ai, ter certeza com... que a sua bênção virá financeiramente para você estar tá rodando aí. E que vai aparecer patrocinadores para você. É isso que a gente sempre tem fé, porque ainda a gente pode contar com pessoas maravilhosas. Aqui nos Estados Unidos, quando uma pessoa me dá que queira também fazer donation para dor com amor. Nós pegamos e damos uma carta que ela pode reduzir no imposto de renda dela em vez de pagar ao governo, porque o governo gosta que a gente faz isso. Por isso que ele dá 100% para a pessoa que está é, é doando, doando. para descontar no imposto de renda, porque é mais fácil eu cuidar dessas mães, tudo, do que botar na carga só do governo. Então as hum. ONGs aqui são muito respeitadas. Então, eu quero falar: se você está aqui nos Estados Unidos vendo a gente ajudar ela, venha, porque você 100% vai ter no desconto do seu imposto de renda futuro. Então você está dando agora para receber depois. Então, faça isso, ajuda essas ONGs a trabalhar. E, a, e o trabalho não é fácil, não. É complicado, porque é uma. A, dentro do autismo, as necessidades não são de graça, são muito caras, porque são profissionais muito especializados. Então, é isso que nós buscamos, gente. Vamos fazer algo, porque, como ela disse, cada dia crescendo mais e nós temos que estar tá aí. Assista a gente porque o nosso coração é assim, quem tem dinheiro paga, então quem tem condição de nos oferecer estes apoios, tudo será bem-vindo, porque a dor com amor ela faz no intuito de poder estar divulgando e cada dia mais e dando oportunidades para as pessoas irem mesmo não tendo condição de ir, tá bom? Muito obrigada a vocês, obrigada, linda, e que a gente volta agora na próxima semana com mais um episódio. Fiquem ligadinhos, botem like. Faça isso para todo mundo que nós precisamos da tua ajuda. Um beijo grande e fica todos com Deus.